Olá, eu sou o Marcão, muito prazer, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal, hoje é dia 22 de abril de 2020, e é colocado na balança esse importante cientista da medicina, ele colocou na balança um contrapeso muito importante em relação ao que andam regurgitando na mídia a respeito da Covid-19, a respeito do coronavírus, né? como todos sabem a mídia não só aqui no Brasil mas em é, é, 90% do mundo acreditam né entre aspas espalham entre aspas de que essa doença ela foi é, que ela começou em um mercado de animais vivos animais exóticos e que todo esse pandemônio que existe hoje no, no no planeta é originou desse mercado vivo de animais né de Agora, este Nobel da Medicina, como vocês podem observar nesta informação, ele colocou um peso, um contrapeso muito importante, porque é um cara de 87 anos, com muita bagagem, com muita experiência, com muito conhecimento e, principalmente, tem muita coragem, porque hoje é necessário com, com, com tanta política. Né, com tanta pressão que existe em vários países, principalmente quando as pessoas querem dar as suas opiniões particulares, hoje é necessário ter muita coragem para você ir para a mídia e falar do que realmente você acredita. E esse Nobel da Medicina, este médico francês, expôs a sua opinião, a sua opinião particular. Em relação ao que ele acredita de fato que aconteceu né, na China em relação ao, ao COVID-19, ele acredita, pessoal, já vou mostrar aqui para vocês, ele acredita assim como eu que este vírus, né, ele não surgiu deste mercado vivo de animais desses mercados de animais, aonde né, estaria possivelmente esta este vírus? e que realmente possa ter algum dado científico, algum estudo científico, eu não sei, mas acredito que tenha algum estudo científico em relação ao coronavírus anterior, né? que realmente exista nesse mercado de animais vivos, vivos, mas diante da situação, diante das contradições apresentadas pelo próprio governo chinês, Principalmente silenciando médicos, prendendo médicos, especialistas, né? dizendo que esses médicos estavam alertando ao mundo e, na opinião do governo chinês, eles estavam, estavam tentando propagar desinformações. Hoje a gente vê que essas histórias se contradizem. A própria pandemia contradiz o que o governo chinês tentou e fez né? com vários desses médicos. Então existe uma contradição muito grande aonde essa teoria né, e a crença desse importante é, Nobel da Medicina, esse importante cientista, como eu disse para vocês, tem bagagem, tem experiência, tem conhecimento, O cara tem 87 anos e teve a coragem de expor a sua opinião e está dizendo que esse vírus ele foi desenvolvido em laboratório, ou seja, ele foi criado em laboratório. Então é o seguinte, até que se provem o contrário, é tudo isso aqui, né? É tudo teoria. Então vamos ficar atentos. A teoria, olha só como começa a matéria aqui. A teoria não é nova e já circula há vários meses. E muitos já desmentiram também. Como que eles podem desmentir? Hã? Como que eles podem provar diante das contradições do próprio governo chinês? Vamos continuar. Ainda assim, as palavras do controverso virologista francês Luc Montagnier, que venceu o Prêmio Nobel de Medicina pela pesquisa sobre vírus do HIV, agitaram a comunidade científica. Luc Montagnier, de 87 anos, concedeu uma entrevista ao site por Doctor Durante a qual afirmou que o novo coronavírus foi concebido num laboratório do Instituto de Virologia em Wuhan por cientistas chineses, do qual teria saído de forma involuntária. O virologista disse que uma transmissão com origem no mercado vivo, entre aspas, da cidade de Wuhan, epicentro da Covid-19, abre o aspas, é uma história da carochinha, fecha o aspas acredito na mesma teoria, né? Vamos colocar assim: o pesquisador afirma que uma sequência do vírus do vírus HIV que foi estudado por Montagnier foi inserida no genoma do coronavírus na tentativa de fazer uma vacina contra o HIV, o que sugere que tenha sido criado em laboratório. Abre o aspas é o trabalho de um aprendiz de feiticeiro. Fecha o aspas Atirou Luc Montagnier, que em 2008 venceu o Prêmio Nobel de Medicina. Abre aspas novamente. O laboratório da cidade de Wuhan especializou-se nesse tipo de coronavírus desde, os, desde o início dos anos 2000. Eles têm experiência nessa área. Não fomos os primeiros. Já houve um grupo de cientistas indianos que tentou publicar um estudo que mostrava que o genoma completo desse coronavírus possuía sequências de outros vírus. O HIV, fecha o aspas, explicou o especialista. O, o médico, o especialista Luke Montagnier, ainda afirmou que a China deveria reconhecer que errou ao criar a Covid-19, que já matou milhares de pessoas por todo o mundo. Abre o aspas, os iranianos... Reconheceram que derrubaram o um avião por engano. Os chineses também deveriam reconhecer o erro, pelo bem da ciência, destacou. Bom, pessoal, a ideia né, ela continua, muitas pessoas continuam a acreditar nesta, digamos, teoria. Né? E esse virologista francês de 87 anos teve a coragem, coisa que muito médico não tem. Por ter um posicionamento político medíocre e covarde, certo que contraria as suas crenças que contraria a, a, as próprias palavras né as próprias decisões do governo chinês, é principalmente em silenciar prender né é, esses médicos esses especialistas e tudo indica apesar de não existir nenhuma prova somente contradições, né tudo indica que a China fez. Tudo isso de propósito, mas vamos ficar somente na teoria e acreditar, como diz o próprio médico, na história da carochinha. Um grande abraço a todos, fiquem na paz de Deus e até o próximo vídeo.